Gente, trazendo aqui mais do momento da confusão entre a Cunha e a gente, após a cantora Tayara Andressa ser expulsa do palco pelo prefeito porque ele não ganhou alô, gente. Que coisa lamentável. Veja aí o momento da confusão. Galera, realmente isso está chocando o Brasil. Como é que pode, gente? Galera, esse é o canal Kleber Bez, de olho nos stories. Se inscreva aqui no canal se você não for inscrito. Comenta, compartilha, beleza? Deixa aquele like, isso fortalece demais. Simbora pro vídeo.